sejam todos muito bem-vindos a mais um É Saúde. O programa de hoje tenho certeza que vai ser muito especial, porque você vai ter a oportunidade de ter uma consulta gratuita com um especialista. Isso mesmo, vamos falar de beleza, de cirurgia plástica, de tratamentos que podem rejuvenescer sem invasão? Para esclarecer todas as nossas dúvidas, com muito prazer, nós vamos receber mais uma vez o cirurgião plástico, Dr. Marcos Tomé. Seja bem-vindo, tudo bem? Tudo bem, Fábio, um prazer estar aqui. Adoro tuas entrevistas. Ai, que bom. Fiquei você sabe feliz. Que quando a gente fala que vou receber você para falar de cirurgia plástica, a rede social bomba de pergunta, né? Ah, que bom, fico feliz, que bom que as pessoas gostam, eu me sinto muito à vontade e é sempre bom. Estava com saudades da sua risada. Ah, que bom. É verdade. Sabe, Marcos, que até vou explicar para as pessoas de casa, eu tenho a liberdade de chamar o Dr. Marcos de Marcos, porque nos conhecemos há muitos anos, verdade. Etc. E eu não consigo falar Dr. Marcos, eu acho meio estranho. Só no consultório que eu chamo ele Dr. Marcos. É. Bem, são muitas perguntas e de assuntos variados, feito? Ótimo, excelente. E como a gente está entrando na casa de muitas pessoas, de classes sociais diferentes, certo. Eu acredito que muitos vão ter a oportunidade de, pela primeira vez, saber um pouco sobre cirurgia plástica. Claro, vai ser um prazer. Eu acho que é super importante, tá? Ótimo, excelente. E a primeira pergunta que nos veio foi essa. Em que momento eu sei que eu preciso de uma plástica? Olha porque só. Assim, deixa eu só te explicar. A dúvida das mulheres é... Se eu posso fazer botox, preenchimento, barará, ou se eu tenho que fazer a cirurgia? Quando é que decide isso? Eu acho que assim, ó, o momento preciso para isso é quando a pessoa se olha na frente de um espelho, de repente, em sua casa, e não está feliz com a sua fisionomia. Então, exemplo, eu acordei de manhã, dei uma olhada no espelho e falei, pô, mas eu não estou gostando, acho que apareceu uma ruga aqui... Meu nariz caiu a ponta, eu tô ficando orelhudo. Tem, é uma muito. Queixa muito frequente. Ou, de repente, corporalmente falando, eu olho no espelho, por exemplo, tô de cueca, no caso, os homens, ou de legina, as mulheres, e eles olham e falam, eu acho que agora que eu tô com um gordinho, mas eu não tinha isso. Ou seja, quando a pessoa não está satisfeita com a sua fisionomia, então é a hora de pensar em cirurgia plástica. Certo. Mas, o que é mais interessante, em alguns casos, a ideia, na verdade, é minimizar o efeito do tempo. Começar cedo com os procedimentos estéticos. Então, eventualmente, algumas meninas mais novas, elas fazem muita expressão, por exemplo, com o rosto. Uhum. Então, procura um cirurgião plástico para ver se já é necessário fazer um botox de maneira preventiva, um exemplo. Tá, melhor prevenir do que remediar. Exato. Certo. Então, é um exemplo, né? Mas, assim, normalmente, com relação às cirurgias, é quando algo realmente está incomodando, principalmente no visual. É a queixa que a gente tem mais. Certo. Claro que também tem aquelas patologias, Fábio, que às vezes são congênitas, vem ao nascimento. Uhum. Um exemplo, orelha de abano. Não depende de cuidado teu. Certo. Né? É uma má formação da orelha, um excesso de cartilagem. Então, na verdade, é uma cirurgia que deve ser feita. Tá. Mas normalmente começa a incomodar quando, no colégio, eles começam a crescer e começam a sofrer um pouco de bullying. Uhum. Né? Certo preconceito, né? Assim, mais antigamente falando, chamavam algumas pessoas, por exemplo, que tinham orelha de abano de Dumbo, por causa da, em alusão ao filme da Disney, aquele elefante que tem orelha grande, certo. E tal. Hoje em dia já se modernizou isso, né? Porque o Dumbo acho que está mais no passado. Do que será que chamam agora? Não tenho ideia, mas assim, o pior que eu vi, que eu achei, assim, realmente me chocou um pouco esse comentário, foi uma paciente que me chegou, doutor, não aguento mais, porque esses dias... Os meninos da sala estavam me incomodando, me chamavam de orelha de bater bolo, parecia batedeira de tão grande. Ah, quer dizer, entendi. Isso, na hora, fiquei meio tocado, então eu resolvi operar ela. Mas, por exemplo, essa é uma doença congênita. Então, por exemplo, um nariz muito grande. Uhum. Né? Aquele paciente que tem um nariz de tucano, que as pessoas falam, também tá. Outro tipo de bullying e tal. Então, realmente é uma deformidade congênita. Tá. Não é adquirida. Por exemplo, gordura, a pessoa come demais ou engorda muito. Óbvio que tem toda a parte de metabolismo. Mas aí, quando começa a incomodar no espelho, então elas procuram o nosso consultório para que a gente tenha que resolver isso para elas. Ok. Vamos começar com essas doenças congênitas, tá? Vamos lá. Tem idade? Por exemplo, hoje a gente sabe que as crianças, os jovens e até adolescentes têm essa preocupação, diferente da minha época, com esse certo. Famoso bullying. Porque na nossa época, na minha, porque você é muito mais novo, a gente tirava de letra, não tinha essa história de bullying. É verdade. Mas enfim, hoje já foi constatado que é algo que realmente incomoda, atrasa os estudos, faz a criança ter uma série de outros sintomas. Tem idade mínima para fazer uma cirurgia, por exemplo, de orelha de abano? Então a cirurgia de orelha de abano, na verdade, o nome é científico para as pessoas procurarem, às vezes até na internet, se chama otoplastia. Tá. Mas a idade mínima preconizada é muito cedo, né? É bem jovem, 5 anos.
pode operar bem cedo. Exato. Com 5 anos de idade, a criança já pode ser submetida à cirurgia de otoplastia, porque a uretra está completamente formada nessa idade. Uhum. Diferente, por exemplo, de uma jovem que quer fazer a cirurgia de aumento das mamas. Certo. Isso aí a gente já deixa para idades mais tenras. É, tá. Exato. Então, assim, a orelha da Bano, com 5 anos, ela está completamente formada. Então, a gente já pode mexer alterando a estrutura de cartilagem, uhum, retirando o excesso ou não, desenhando a orelha e fazendo fratura, por exemplo, nessa cartilagem para modelar a orelha. Uhum. Então, a partir de 5 anos, já é completamente viável. Tá. E aí, vale a regra de quanto antes, melhor? Nesse sentido, para prevenir, por exemplo, alguma alteração psicológica, quanto antes, melhor. Tá. Eu canso de operar pacientes na fase adulta que realmente tem a orelha da Bano, obviamente, uhum, desde o nascimento. Mas então imagine a carga psicológica. Que ele carregou durante esse tempo. Com certeza. E opero mesmo. Às vezes, esses dias eu operei um senhor com 45 anos, com 55 anos de idade, com orelha da Bano. Uhum. Ele falou, doutor, eu resolvi operar agora depois mais velho, porque realmente eu comecei a perceber que está ficando tudo diferente. Eu me incomodava durante a minha vida inteira, mas até uhum, então eu achava que era mais vaidade. Hoje em dia, como as coisas estão mais modernas, eu dependo da minha imagem para trabalhar, então eu estou optando por fazer. Investiu. Exato. E é verdade que a orelha não para de crescer? Isso porque é muito engraçado. Porque a gente vai engraçado, envelhecendo, a orelha vai ficando enorme. Orelhudo. É que assim, isso é muito bom. É que com o passar do tempo, né, a pele ela vai cedendo, ela vai caindo. Então, onde você repara que a orelha aumenta, vamos dizer, uhum, assim, seria no lobo. A cartilagem não cresce aqui mais. Aqui fica igual. É, mas o lobo ele vai caindo, ele vai ficando mais velho. A gente até pode fazer um preenchimento do lobo da orelha, é muito interessante. Só essa bem idade. Ah, dá para mudar. Com certeza. Continuando nesse tema, nessa pauta, nariz. Nariz. Muitas pessoas... Não é nem tanto um problema estético, quanto um problema respiratório. Exatamente. E é a cirurgia plástica que resolve. É. Isso é muito... Olha, você tocou num ponto que acho que é a primeira vez que a gente conversa sobre esse assunto nesta pergunta, Fábio. Mas veja bem, a maioria das pessoas, elas pensam na parte estética apenas do nariz. Uhum. Mas ela não é a única que é favorável e interessante. O bom cirurgião plástico deve pensar também na parte funcional. Tá. O que é funcional? Não adianta vocês terem um nariz bonito, pessoal, que não funcione para respirar. Uhum. A função do nariz é filtrar o ar que entra de uma maneira, com uma temperatura. Ele se filtra, retém as impurezas e ele aquece o ar para entrar na tua parte respiratória. Então, às vezes, as pessoas elas têm uma incompetência que a gente chama de incompetência de válvula nasal interna. Uhum. O que seria isso? O ângulo que tem entre o septo, né, que é a estaca do nariz que a gente fala, para a parte da asa, nessa né, partinha lateral, ele é muito fechado. Tem menos, por exemplo, tem uns 5 graus. Isso é muito fechado. Então, nós temos que tratar isso. Como tratamos? Retiramos a parte que está torta do nariz, que é o septo, e colocamos dois enxertos. Pegamos um pedacinho do septo e colocamos ao longo do osso nariz. Isso faz com que essa válvula ela abra, certo, aumente a angulação, e o ar entra de uma melhor maneira. É um exemplo de um tratamento uhum, que a gente faz conjunto. Tanto a parte estética, que é deixar bonito, mas uma parte funcional. Entendi. Então, o cirurgião plástico ele deve levar em conta a parte funcional também. Isso é de suma importância. Muito mais importante até do que a estética. Né? Então, algumas meninas que chegam no consultório, às vezes ela tem um nariz extremamente bonito. Ah, doutor, mas eu não gosto, eu queria fazer isso, aquilo, aquele outro. Primeira coisa, vamos ver se está funcionando o teu nariz? Não está funcionando. Então, a gente pode aproveitar o procedimento para deixar ele num aspecto mais ideal, ou seja, adequado a você, uhum, mas também já tratamos a parte funcional. Certo. É, normalmente, durante o programa, a gente passa algumas imagens para ilustrar. Ótimo. Mas como hoje a gente está falando de cirurgia plástica, eu achei de bom tom a gente não colocar imagens. Perfeito. Até para, né, enfim. Para evitar. Para evitar. Ótimo. Antigamente, as pessoas que faziam plástica no nariz, certo, quem olhava para a pessoa, sabia que ela tinha feito. Verdade. Eu vou falar um termo bem chulo. Tinha uma forma de nariz que o cirurgião plástico fazia um nariz bem fininho, com a pontinha arrebitada. É ou não é? Você está completamente certo. Não existe mais isso. Não. É assim. Como é que você analisa e fala, esse nariz não vai ficar bom para você? Então... Olha só, isso é muito bom. Veja bem, a ideia do nariz é que nós temos que seguir algumas simetrias. Certo. Então, um exemplo. Olha que interessante, pessoal de casa, se quiserem fazer esse teste uhum, agora, é sensacional. A distância internarinária, meu Deus, o que é isso? Uhum. A distância entre as duas asas do nariz, dos dois buraquinhos,
de um canto ao outro do nariz. Certo. Essa distância, normalmente, em simetria, ela tem que ser igual à distância intercantal dos olhos. O que é isso? Explicando bem fácil. Tá. Distância entre as duas narinas tem que ser igual à distância de um canto do olho ao outro, ou seja, o tamanho de um olho. Ah, é? É. Isso a gente considera como um padrão de estética. Então, por exemplo, as pessoas que são descendentes da raça branca, né? Caucasianos, a gente fala. Certo. Vamos dar um exemplo, aquele alemão clássico, né? Uhum. Eles têm um nariz menorzinho, a asa mais fechada. Descendentes, afrodescendentes, os negros, ele tem uma asa mais maior. Aberta. Então, dentro dessas características, claro, seguindo cada raça, a gente consegue alterar um pouquinho isso para dar um formato mais adequado ao nariz. Então, a forma que se fala anteriormente é que tinha muito cirurgião plástico, bem mais antigo, né? Que eles faziam exatamente da mesma maneira. Uhum. Porque antigamente as técnicas não eram tão apuradas. Nos dias de hoje, nós temos um controle muito maior sobre a cirurgia. Por exemplo, eu gosto muito da técnica aberta. O que seria isso? A gente faz uma incisão aqui na columela, que é essa pele do nariz, uhum. e a gente levanta o forro nasal. Então, eu olho os defeitos por cima. Para as pessoas entenderem em casa, é como se eu tirasse o telhado de uma casa de boneca certo. E olhasse todos os defeitos por cima da casa. A técnica fechada, que não faz incisão, eu não consigo ver adequadamente as estruturas, ou seja, uhum. da melhor maneira possível. Então a gente trata de uma maneira mais empírica. Certo. É mais um achismo. Uhum. Então com esse controle da técnica aberta, a gente consegue desenhar a parte do nariz na parte estética de uma maneira mais eficaz. Então eu consigo modelar com maior controle cirúrgico. Entendi. Então o resultado não é o mesmo, ou seja, não é como uma receita de bolo. Fazemos aqui dois ovos, uhum. tal, sempre a mesma coisa. Não, é de acordo com cada caso. Entendi. Então a boa cirurgia de nariz é aquela que as pessoas que já conheciam a pessoa antes da cirurgia olham e falam, nossa, parece que você não modificou muito, mas engraçado, está mais harmônico uhum, para o teu rosto. Melhorou. Isso aliás, aí. Eu comento sempre isso, que uma boa cirurgia, quando você faz com um bom cirurgião, as pessoas chegam para você e falam assim, nossa, o que você fez que você rejuvenesceu? Né? Exato. Então, você não fica com aquelas características próprias de quem faz ou quem fazia cirurgia plástica antigamente. Mas né? É isso, exatamente. Você falou perfeitamente. A ideia é exatamente essa. Você tem que olhar para a pessoa e ser um resultado natural. A hora que as amigas mais próximas ou alguém que te conhece, por exemplo, você é uma pessoa pública, né? Uhum. Você é entrevistadora, você tem programa e tal. Em revista, as pessoas elas conhecem a Fabiana assim. Uhum. Se eu faço uma mudança se drástica... Se você faz uma mudança radical, não é legal. Uhum. Então, a gente pode fazer algumas mudanças, mas desde que elas sejam sutis. Entendi. As pessoas têm que olhar para a Fabiana, por exemplo, e falar, nossa, como ela está bonita, como ela se cuida, né? Uhum. Nesse sentido. O mesmo exemplo teu, eu cito para as pessoas do dia a dia, né? As que não, uhum. não são pessoas públicas, que eu digo, de rádio e TV, né? Mas elas têm que ser feita uma cirurgia de uma maneira mais sutil. Algo que as pessoas... O melhor resultado para mim, eu fico muito feliz quando as minhas pacientes procuram, nossa, doutor Marcos, as pessoas elas não reparam muito, mas elas falam assim, nossa, como você está bonita. Exatamente. Você fez alguma coisa? Uhum. Perguntam primeiro. É diferente de falar assim, nossa, você fez essa plástica? Onde que está todo esticado? Muda muito. É verdade, né? Bom, no programa de hoje nós estamos conversando com o cirurgião plástico doutor Marcos Tomé e vamos continuar falando desse assunto sim. Eu, você, o Dr. Marcos, somos super a favor de você usar a medicina a favor da beleza, sim, mas com cuidado e muitas restrições. Muitas vezes essa busca sedenta, atrás da forma perfeita ou de modelos, padrões de beleza, podem não dar certo. A gente já volta. 2 minutinhos. Estamos retornando e o papo hoje aqui no É Saúde é cirurgia plástica. Aí você pode estar se perguntando o que isso tem a ver com saúde. Nós acreditamos, eu e a medicina, que quando você melhora a autoestima de uma pessoa, você melhora ela em todos os sentidos. Melhora ela para a vida profissional, para a vida pessoal, para a vida familiar. E é em busca disso, em busca de vários tratamentos, que homens e mulheres hoje em dia... muitas vezes se submetem a tratamentos não realizados por pessoas capacitadas. Falei certo essa frase? Exato, não, tá ótimo, é isso mesmo. Sabe por quê? A nossa preocupação aqui é esclarecer para as pessoas de casa que mesmo para fazer um botox, que as pessoas consideram muito simples,
A pessoa tem que estar apta a isso. Exato. E assim, Fábio, isso aí você tocou num ponto fundamental e assim, na minha opinião, primordial. Nós tivemos uma campanha recentemente dentro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, da qual eu sou membro titular, que dizia o seguinte: cirurgia plástica é com cirurgião plástico. Uhum. Por que isso? Porque, por lei, qualquer médico pode fazer qualquer procedimento em qualquer pessoa que se submeta a ele. A questão é que, você sendo especialista, você tendo a titulação de cirurgião plástico, você passou por um treinamento específico para isso. Então, pegando o teu gancho do Botox, por exemplo, quantos anos eu estudei para fazer uma toxina botulínica, para saber os pontos ideais para se aplicar? Algumas pessoas por aí que não têm uma formação são médicos, mas não são cirurgiões plásticos, aplicam Botox de maneira errada, porque acham que é apenas uma injeção. E aí acontecem alguns erros, como exemplo, queda de pálpebra superior, retração de pálpebra inferior. São exemplos clássicos. E quando a pessoa te procura para tentar resolver, pode ser que seja tarde, porque ou tem que esperar passar o efeito, ou aquilo vai causar um transtorno tão grande para a pessoa, a ponto de alterar até todo o seu processo psicológico. Entendi. Entendeu? Por isso que é importante atender. Claro, eu canso de atender pacientes na minha clínica, isso não tenho por que de não falar, é a realidade, né? Eu canso de atender que fizeram aí com médicos estéticos, que na verdade isso é muito discutível, não existe por lei essa especialidade médica. Pelo Conselho Federal de Medicina existe a cirurgia plástica, ponto. Medicina estética é parte da cirurgia plástica. Entendi. Então ninguém pode se autodivulgar, eu sou médico ou médica estética. Isso não existe por lei. Isso não é uma especialidade? Não é uma especialidade. Certo. Entende? Então assim, tem várias clínicas por aí que as pessoas fazem preenchimento, botox, aí tem um monte de mentira. Lipo sem corte, não sei o quê. Pelo amor de Deus. Nós já vamos chegar nessa parte das lipos, esculturas, cirurgia sem corte, enfim. É isso aí. Vamos só terminar rosto primeiro? Vamos lá. Nós vamos descendo aqui, vamos por etapas. Vamos lá. Hoje, eu falo que é uma dádiva, é uma alegria para todos. Os homens também estão se submetendo a cirurgias plásticas. Verdade. Por que eu falo isso? Porque ficava meio chocante você ver mulheres que pareciam ter 30 anos e os homens com 65. Na verdade, eles tinham uma idade muito semelhante, mas ela se submetia à cirurgia e eles não. Não, exato. Como é que está esse mercado? Tudo que a mulher pode fazer, o homem também pode? Pode. Quer ver, vou citar uma coisa muito interessante só para você ter um comparativo da tua pergunta. Mulheres normalmente fazem implantes mamários de silicone. Certo. Os homens hoje também. Ah, também colocam peitoral, né? Exato. Só que o formato da prótese é outro. As mulheres põem um formato redondo, um formato mais anatômico. Os homens põem uma prótese mais, a gente fala até quadrangular, que seria isso. É aquele peito malhado, como se fosse de academia. É uma prótese, um perfil mais baixo, mas dá um formato malhado. Quer ver outra cirurgia que os homens fazem muito? Prótese de panturrilha. Por quê? Porque muitos homens gostam de malhar e eles malham mais os braços, o abdômen e esquecem das pernas. Então eles ficam com a canela fina. Parece assim. Uma garcinha, né? O corpão e as perninhas. Por aí. Então a gente faz um implante de silicone naquela região. Entendi. Homens estão procurando lipoaspiração para fazer, como as mulheres. E para assim elucidar bem e exemplificar muito a sua pergunta, hoje, em outros países, e está começando isso no Brasil, que fique bem claro, lojas de departamento ou apenas lojas específicas estão voltando as suas vendas, os seus produtos, para o público masculino. Por exemplo, lojas de cosméticos masculinos. Olha que legal. Entende? Então, assim, isso está muito em voga hoje em dia. E vamos falar a verdade, os homens têm que se cuidar. É como você disse, antigamente tinha aquele estigma. Poxa, a mulher que está com ele parece que tem 35 anos. Às vezes ela não tem essa idade, ela Exatamente. Se cuidou para isso. Né? Ou foi atrás de procedimentos que a rejuvenesceram. Então, e hoje o homem está sentindo essa necessidade, porque a competição no mercado está maior. Tem que se cuidar também, meu filho, não é só ela, né? Exatamente. Quando a gente falou que os homens também podem, estamos falando que o homem também pode tirar... Rugas, claro, de expressão, pálpebra. Pálpebra, fazer cirurgia de face. Tá. Uma coisa que a gente faz mais em homens do que em mulheres, transplante capilar ou implante de cabelo. Nossa, a gente tem uma entrevista no site sobre isso. Eu acho que tem mais de 500 mil visualizações. Você pode acessar ou institutomt.com.br, vai estar lá a entrevista, o link.
porque é algo que satisfaz muito as pessoas que não conseguem manter os cabelos. Exato. E daí, assim, sempre quando eu consulto, por exemplo, né, a gente está no tema de face do cabelo, sempre quando eu consulto algum homem, eles falam assim, doutor Marcos, por que eu ter cabelo é importante? Por que me incomoda tanto? Né, é uma pergunta. E eu sempre cito um exemplo, quando eu falo nisso, a pergunta, eu refaço para eles, eu falo assim, então por que o leão é considerado o rei da selva? Ele tem uma Porque ele juba. tem uma juba enorme, isso é sinal de masculinidade, isso é sinal de força. Então, você ter um cabelo realmente grande, charmoso, te traduz uma sexualidade por trás disso, que Claro. traz uma imponência, Sem contar que né? rejuvenesce muito, né? Óbvio, obviamente, né? Exatamente, tem esse ponto que você lembrou muito bem, cabelo é sinal de juvenilidade, né? Deixa a Então, assim, pessoa. vamos deixar para cair o cabelo quando você for mais velho, né? Tá. Por enquanto, eu acho legal de fazer o É transplante. muito legal. E Exato. pode ser feito em jovens já, que quanto antes melhor. Claro. Até deixa eu só fazer um comentário, Vamos lá. porque eu posso, que eu não sou especialista em nada. Eu achei muito legal quando eu fiz essa entrevista sobre transplante capilar com o Dr. Marcos, porque eu achava que a pessoa ia lá, punha os fiozinhos na cabeça e já saía com os cabelos. Daí fica feio, tipo peruca. Tipo peneira, né? É, Zé. nada a ver. Ele faz Não. o transplante e os cabelos vão nascendo Isso mesmo. gradativamente. Genial. É muito legal isso daí. É Eu bárbaro, né? gosto muito de fazer transplante capilar. Agora, ó, quer ver, ó? Vamos pegar um gancho feminino nesse transplante capilar. Algumas Certo. mulheres também podem fazer o transplante capilar realmente no couro cabeludo. Mas é muito legal fazer o transplante de cabelo para sobrancelha nas mulheres. Ah, pode? Pode. Tem muitas mulheres que tiram ao longo da vida, acabam com os pelinhos e fazem aquela maquiagem definitiva daí, né? Fininha. A gente pode fazer o implante de cabelo na área da sobrancelha. E cresce normalmente. Vai se cortando normalmente, cresce e se corta. É muito interessante. Principalmente para as mulheres que passam por tratamentos onde acabam perdendo, né, a Exato. sobrancelha, Isso que é é o caso sensacional. mais grave ainda, mas que tem essa solução que é genial. Olha aí, tá vendo? Bom, transplante a gente deixa para outro dia, porque esse transplante capilar dá muito pano Dá para manga. muito pano pra manga. Vamos Tudo bem. começar a descer? Vamos lá. Vamos começar a descer. Lipoaspiração. O que é lipoaspiração e onde eu posso lipoaspirar? Então vamos lá. Lipoaspiração nada mais é do que a aspiração de uma gordura que está localizada e em qualquer parte do seu corpo. Um exemplo, eu tenho uma gordura na minha região abdominal anterior. Eu fiz academia, eu não consigo perdê-la. Ela é uma gordura considerada localizada. Então, a maneira com que a gente faz para retirar essa gordura, que antigamente era somente através de cirurgia, hoje é através da aspiração da mesma, utilizando uma cânula para tal fim, que tem várias, ela é grossa ou mais fina, então tem vários milímetros, por assim dizer. A gente introduz essa gordura por debaixo da pele, então ela pega o subcutâneo, que a gente fala que é onde acumula-se a gordura, e ela é ligada, esta cânula, a um aparelho que faz a sucção dessa gordura pelo vácuo. Então, a gente consegue aspirar esta gordura, realmente tirá-la dessa área onde está localizada. Cito como grande inventor dessa técnica o Dr. Yves Gerhard Lu. Eu tive o privilégio de conhecê-lo na Europa, quando fiz meu fellow em Barcelona com o Dr. Javier de Benito. E agora também no Brasil, recentemente, em alguns congressos, algumas palestras, porém, infelizmente, ele nos deixou aí, ele morreu Pecado. recentemente. No começo do ano passado, se não me engano, em janeiro. Ainda bem que deixou uma grande descoberta. Excelente legado para nós, que espaço. Então, a ideia Porque seria faz essa. toda a diferença, Toda a né? diferença, mudou o conceito de cirurgia plástica, de modelagem corporal, a técnica do Dr. Ives. Tá, vamos lá, porque muitas perguntas vieram sobre Vamos lipoaspiração. lá, oba! Uma que me chamou muito a atenção é que algumas pessoas ouvem falar, não sei se de forma errônea ou não, que alguns pacientes que se submetem à lipoaspiração têm alguns órgãos do corpo furado. Por exemplo, a fulana foi fazer uma lipoaspiração abdominal e perfurou o estômago. Sim. Isso é possível? É possível, porém, te adianto um dado muito fidedigno em relação a isso. Alguns anos atrás, a Associação Paulista de Medicina fez uma enquete, a Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, região Regional São Paulo, pegando todos os processos voltados contra a parte de cirurgia plástica, principalmente de lipoaspiração. E verificou-se que 97% desses processos, quem havia operado a paciente não era um cirurgião plástico. Aí vem a parte importante do especialista. Aí vem a parte do especialista. Então, são pessoas que se aventuram na área com o intuito de ganhar dinheiro,
Aí eu falo, desde o cirurgião geral até o pediatra, até o urologista, sei lá, qualquer especialidade médica, ou sem especialidade médica, que introduzem a cânula com esse intuito de ganhar o dinheiro da paciente, e acabam que cometem isso. E por que que pode perfurar? Porque abaixo da camada de gordura nós temos a parte muscular e daí vem a parte intra-abdominal. Se o médico não sabe fazer de maneira adequada ou não observa a cânula que ele está lipoaspirando, ele pode perfurar essa camada muscular e a camada que a gente fala peritoneal, né? E entrar dentro da cavidade abdominal. E então ele está, na tentativa de aspirar a gordura, aspirando um órgão. Então ele pode fazer múltiplas perfurações. Que horror, mas aí ele tem que ir fundo com essa cânula para... É, diria eu que daí, na verdade, isso pode acontecer, inclusive até com cirurgiões plásticos, mas é muito mais raro porque a gente passa por um treinamento específico para isso. Certo. Então tem que operar com alguém que realmente saiba o que está fazendo. Mas é possível. Agora, a chance disso ocorrer é muito pequena na mão do especialista. Ok. Bem pequena mesmo. Lipoaspiração causa flacidez? Tá, é uma pergunta interessante, Fábio. Ela não causa flacidez. Ela deixa uma flacidez residual se mal avaliado no pré-operatório. Então, por exemplo, algumas pacientes, elas já são flácidas por si só. Certo. Então a pele, ela vai retrair até certo ponto. Passou desse ponto de não retração, ela vai ficar flácida, mais flácida ainda. Então a avaliação é muito importante. Por isso que em alguns casos, a gente associa a lipoaspiração a uma retirada de pele. Ah. Entendi, porque daí só a lipo vai ficar sobrando pele. Só a lipo fica sobrando muito. Por exemplo, uma cirurgia de abdominoplastia, a gente faz a lipoaspiração e retira o excesso de pele através da incisão, da ferida cirúrgica, da cicatriz. Tá. É possível lipoaspirar a papada? Com certeza. E a gente faz muito isso. Como incomoda as pessoas a papada? Muito. Eu tenho papada? Não, você não. Não ainda? Não, você tá bem ainda. Pode ficar tranquilo. Ainda mas, não. Mas é, talvez um dia você vai ter, claro, normal. Todo mundo fica. É, mas é uma cirurgia que a gente faz muito. E o bacana da papada é que você pode fazer ali com lipoaspiração, com anestesia local. Ah, é? É, bem tranquilo. Bem tranquilo. Bem Bom, legal. Eu estou conversando aqui com o cirurgião plástico, Dr. Marcos Tomé. Anota o site, institutomt.com.br. Você pode enviar suas dúvidas depois para o Dr. Marcos. É ele mesmo que responde. Enquanto isso, nós vamos para um breve intervalo, tomar uma água e a gente já volta, que tem muita pergunta ainda para ser feita. Feito? 2 minutinhos. Estamos retornando. Hoje o E-Saúde recebe o cirurgião plástico, Dr. Marcos Tomé. E antes de retomar aqui o nosso bate-papo, eu quero mandar um beijo para as cidades que estão ligadinhas na nossa programação, que são Guamiranga, Carambeí, Irati, Ivaí, Tibagi, Reserva, Prudentópolis, Imbituva e Ponta Grossa, é claro. Obrigado pela audiência e pela oportunidade de entrar aí na sua casa. Eu tinha que me redimir aqui, porque eu sempre mando beijo para a cidade de Tibagi, porque as pessoas de Tibagi que nos assistem me mandam depois recados no Face, elogios, etc, etc. Olha aí. Mas as outras cidades nunca se manifestam, mas estão ligados na gente. Ai. Então, era importante sim então a gente... Então, vou mandar um beijo para vocês. Cumprimentar todo mundo, né? Bom, vamos, a gente tá no corpo já, né? Falando de lipoaspiração. Uma pergunta que as mulheres fazem, que incomoda muito as mulheres, é a famosa gordurinha do braço, né? Tchau. Eu acho que não tem mulher que envelheça que não fique... Ai, meu Deus, olha lá, a pelanquinha tá caindo. Ô, tchau. Tem cirurgia para isso? Tem. Ou não? Tem. Na verdade, a cirurgia se chama braquioplastia, né? Então, a ideia, na verdade, ela pode ser combinada com lipoaspiração. Então, nós, cirurgiões plásticos, às vezes, nós aspiramos a área primeiro e retiramos o excesso de pele em seguida. Certo. Aonde fica a cicatriz dessa cirurgia? A cicatriz fica abaixo, né, na linha média do braço. Então, quando a pessoa fecha o braço, ela fica escondida. Certo. Ela não aparece. Algumas técnicas mais de outrora eram realizadas na região posterior do braço. Ah, por fora. Então aparecia. Hoje nós realizamos na face interna do braço. Uhum. Então ao fechar o braço, a cicatriz fica inaparente. Óbvio que quando essa paciente abrir os braços, ela vai aparecendo. Claro. Uhum. Mas em menor quantidade. Né? Então, na verdade, a cicatriz fica apenas uma linha. É uma cirurgia muito satisfatória, Fábio. É? Bem satisfatória. Eu acho que tem um resultado excelente. Claro, a paciente tem que se adaptar a essa ideia de ter a cicatriz, mas a partir desse momento ela se torna super benéfica. Ok. Então já falamos do bracinho aí que incomodava muita gente. É, verdade. Por que algumas mulheres fazem mini abdominoplastia e outras fazem
Total. Total. Qual é a diferença? A diferença é a seguinte, algumas mulheres, na verdade, elas não têm tanta flacidez de pele assim. E elas têm a flacidez localizada apenas no andar inferior do abdômen. Então, quando ela tem pouca quantidade de pele a retirar, não há necessidade de fazer uma cicatriz que vá de fora a fora. Uhum. Ou seja, desde uma parte da crista ilíaca, né, do lado de fora a fora do quadril, por assim dizer. Certo. Então, algumas pacientes fazemos uma cicatriz menor, aproveitamos eventualmente uma cicatriz cesariana, passa a ser apenas um pouquinho maior, faça a lipoaspiração e retira apenas uma parte dessa pele. Às vezes não se mexe nesse umbigo. Quando a mulher já tem uma flacidez maior de pele, teve múltiplas gestações, ou teve apenas uma, mas engordou demais e a pele ficou muito flácida, então nós temos que fazer a retirada total dessa pele até o umbigo. Uhum. Então a cicatriz passa a ser uma cicatriz maior, né, de fora a fora do quadril, e daí com o rebaixamento maior de pele. E aí você tem que fazer um umbigo novo. Aí tem que fazer um umbigo novo ou aproveitar o umbigo antigo, mas dando um toquezinho para ficar novo. Tá. Aí também eu quero aproveitar um gancho, que eu já tive a oportunidade de comentar com você isso. É verdade. Mulher que faz cirurgia de abdômen com cirurgião mais antigo, me perdoem os cirurgiões que estão assistindo, mas isso é verdade, é fato. Você olha e sabe o que fez. Porque fica com o umbigo tipo um olhinho de gato ao contrário. Por que isso? Essas são algumas técnicas que tem que a gente fala para fazer o novo umbigo, né? A neonfloplastia. Mas dependendo da incisão que você fizer na pele, a hora que a pele abre, para a gente puxar o retalho que a gente fala, a sutura é feita de uma maneira que realmente parece um olho de gato. Não parece? É. Eu sei porque, até para deixar o programa mais descontraído, eu caminhando na praia com meu marido, ele falava, essa fez plástica na barriga, essa não, essa não. Como é que você sabe? Por causa do umbigo, ó. Do umbigo. Então, olha que engraçado. Então, é assim verdade. Como a gente comentou do nariz, que tinha antigamente aquele nariz padrão, né? Que era fininho e arrebitado, tem essa característica da plástica do umbigo. É, as técnicas elas vão se modernizando, né? Eu realmente o umbigo que eu faço, eu acredito que não seja dessa maneira que você está falando, né? É porque o teu fica redondo, não fica de gato. É, mas daí é um segredinho lá. Eu não posso fazer... Tá, pera aí, concentra, Fabiana, vamos falar sério aqui. Porque a intenção é informar, mas eu tenho que fazer as dúvidas que vieram. Bom, óbvio. Outra pergunta que veio que me chamou a atenção é assim. Quem faz lipoaspiração, por exemplo, na barriga, não engorda mais na barriga? Isso é mentira. Ah, é lá, pessoal, é mentira isso. Tá. Quantas vezes eu posso lipoaspirar o meu corpo? Você pode lipoaspirar quantas vezes for necessária. Não tem um limite superior, né? Você pode fazer, vamos dizer assim, eu quero fazer uma lipo por ano. Você pode fazer, desde que ela tenha indicação para isso. Certo. Gordura localizada, você pode lipoaspirar. Agora, a partir do momento que eu lipoaspiro a gordura, as pessoas têm que entender que eu também estou lipoaspirando junto às células-tronco, são aquelas células que produzem mais gordura. Então, é óbvio que se eu engordar, as células remanescentes elas vão hipertrofiar, elas vão ter uma gordura mais localizada naquela área. Só que eu vou engordar menos do que em outras áreas. Ah, entendi. Isso é muito interessante, assim, isso é mais clínico, né? Isso é mais observação, uma evidência clínica. Quer ver, ó, eu posso fazer um comentário, porque como eu já falei, eu não sou especialista. Quando eu era mais jovem, eu fiz lipoaspiração no culote. No culote. Nunca mais eu tive culote. Então, olha que interessante. Por quê? Porque você manteve o teu peso, né? Claro, você pode engordar um pouco ou emagrecer, mas você manteve-se de uma maneira mais salutar, ou seja, com saúde, né? E outra coisa que é importante é que além de você manter este peso, você não teve um ganho localizado. Agora, tem algumas pacientes que fazem lipoaspiração e desandam. O que que é? Elas começam a comer tudo novamente. Acha que não vai engordar Exato, mais. Exato, não se cuidam, não fazem dieta, não vão à academia. Então, elas vão engordar novamente. Mas a gente repara que depois, se elas fazem uma dieta, a área onde foi lipoaspirada ela fica muito melhor do que onde não foi. Ah, entendi. Isso é algo muito interessante. Ela até perde peso mais rápido. Exato. Diferente de plástica, lipoaspiração pode ser feita todo ano. Plástica não? Plástica não. Se você, por exemplo, fizer uma abdominoplastia esse ano, provavelmente em anos subsequentes, você não vai ter um excesso de pele que possa ser retirado. A não ser que, por exemplo, você ganhe 30, 40 quilos em um ano. Daí, com certeza, a sua pele vai ficar mais flácida. Tá. Mas quando você retira o excesso de pele, você pode fazer novamente a cirurgia, sim. Por exemplo, eu quero fazer uma abdominoplastia daqui a alguns anos novos, você pode fazer? Pode. Desde que tenha indicação e flacidez novamente. Mas é mais difícil se o paciente se cuidar. Beleza. Entende? Vamos falar um pouquinho de
Mama. Vamos, vou lá. Tá bom. É, eu sei que ele adora mama, é especialista em mama. Eu adoro mama. A primeira pergunta que veio é por que é que o Dr. Tomé não coloca a mama pela axila? Sensacional essa pergunta. Isso é ótimo. Não é que eu não coloque. Eu já coloquei muito pela axila, mas a via axilar está em desuso hoje para nós, membros da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Isso é um fato. Tem os defensores ferrenhos, mas a maioria hoje não usa essa via. É, em qualquer congresso de cirurgia plástica nacional e internacional, em enquetes ela está em desuso e a maioria opta por não fazer isso. E é fácil de responder, quer ver? Tá. Veja só. Qual é a vantagem da axila? As pessoas podem pensar, eu não tenho cicatriz no meu seio. Ótimo, você vai para a praia, abre os braços, tem duas cicatrizes embaixo. Quer dizer, isso é muito particular. E ainda são aparentes, né? São aparentes. Aonde a gente é mais escuro no organismo? Na região axilar e em outras, mas na axilar. Então, a cicatriz pode ficar escura. É uma área que a gente fala que é de articulação. Então, você pode abrir e fechar o braço, a cicatriz pode alargar. É um outro exemplo. Então, tem uma outra série de fatores. Então, assim, como está em desuso, eu opto por não utilizar a axila. Mesmo porque, ao descolar um túnel para colocação da prótese, eu posso fazer com que essa prótese suba no pós-operatório, ficando em níveis diferentes, tendo que usar uma faixa compressiva, enfim. Não há necessidade. E, assim, eu sempre pergunto para as pacientes da seguinte maneira. Se eu fosse operar o seu nariz, aonde eu faria a incisão? Estou perguntando para você. Aqui, no nariz. Se eu fosse operar o seu abdômen, onde é a incisão? No abdômen. Então, se eu for operar a tua mama? Na mama. Pronto. Tem a melhor via. É verdade. É a mais anatômica. Bom, coloquei prótese de silicone. Posso amamentar normalmente? Normalmente. A prótese normalmente é alocada atrás da glândula ou atrás da musculatura do seio. Então, não se interfere na glândula mamária. É, isso aí é realmente descrito na literatura. Então, pacientes que optam por colocação da prótese, eventualmente podem amamentar seus filhos normalmente. Óbvio que se for para produzir leite, vai produzir. Se não for para produzir, já não iria produzir não mesmo. Não tem nada a ver com a prótese. Não. Tá. Eu tenho seios caídos. Eu estou tudo passando perguntas que eu recebi. Que você recebeu. Eu tenho seios caídos mais volumosos. Eu posso só erguê-los ou eu tenho que erguê-los e pôr prótese? Você pode somente erguê-los. Se você tiver uma quantidade boa de tecido, a gente pode fazer uma cirurgia que a gente chama de mastopexia. Uhum. Pexia é subir e mastomamas. Então, nós vamos levantar as mamas. Ok. Sem problema algum. Homens também podem fazer, que você falou, só que são próteses diferentes. Próteses, que a gente fala que são próteses voltadas para o público masculino. Agora, o que a gente faz muito na mama masculina é a ginecomastia, que é um aumento localizado da mama, né, e da glândula mamária. Então, ela tem um aspecto de mama feminina. Então, tá, a gente é faz uma cirurgia. Retirar também. Exato, para deixar com aspecto mais masculino. Ok. Como eu escolho o formato? Porque elas têm formatos, até esqueci de pedir para você trazer, porque elas têm formatos prótese. Diferentes, né? Tem, verdade. Normalmente, os formatos são o formato redondo, o formato anatômico, tem um formato que é chamado de cônico, enfim, são vários formatos. Mas depende de cada seio e de cada paciente. O mais utilizado no Brasil é o formato arredondado. Tá. Na Europa, é o formato anatômico. Uhum. É mais cultural. E também depende de paciente para paciente. Exato, né? Tem que ser avaliado o tórax da paciente, o tipo de mama, quanta glândula de mama ela tem, quanto de gordura ela tem e mais o que vai mais se adequar a ela. É óbvio que a experiência te traduz qual implante usar da maneira adequada, mas também tem que ver a vontade da paciente. Ok. Coloquei a prótese, achei que ficou muito pequena. Posso trocar por uma maior? Pode. E em quanto tempo? Nossa, isso é muito rápido. Um exemplo. Coloquei a prótese hoje em você. A gente considera como resultado definitivo da sua cirurgia, né, sem edema, digo, 6 meses de cirurgia. Claro que ela vai se moldando e ao longo do tempo ela vai se modificando. Certo. Mas você já pode trocar ela logo após a cirurgia. Por exemplo, coloquei uma prótese hoje, 6 meses depois, doutor, não gostei, vem aqui e troca. Acontece muito isso, delas colocarem e achar pequeno ou não? Eu vou falar um negócio para você que é muito interessante, Fábio. Todas as pacientes, quando consultam comigo, eu digo mais ou menos o tamanho do implante pela experiência. Elas falam, doutor, mas eu acho que vai ficar muito grande, não sei, tal, tal, tal. Tá bom. É que você já recomenda maior. Aí eu vou lá, coloco a prótese. Daí no começo tá inchado, eu sei, eu falo, meu Deus, doutor, olha o tamanho que ficou. Calma, espera. Passa 3 semanas, 1 mês, elas voltam, doutor, tô arrependida, porque eu queria que ficasse do tamanho que tava inchado. Que tava antes. Ou seja, elas nunca reclamam que ficou grande, só que ficou pequeno. Por isso que eu te perguntei, porque o que nós ouvimos falar muito é isso. É. Me arrependi, podia ter posto maior. É, isso aí, então, isso é real. Nunca fica. Não. Bom,
A gente já falou de prótese, falou de tratamentos faciais, de cirurgias faciais, mas como o tempo está quase acabando, muitas perguntas vieram referente a alguns tratamentos estéticos que não são cirurgias, mas que podem dar um efeito bárbaro, certo? Verdade. Um deles é o preenchimento. Preenchimento, exato. Com o quê? Com o que se preenche? Olha, nós temos alguns preenchimentos que podem ser utilizados. Eu tenho por costume base usar mais o ácido hialurônico. Tá. E isso vale para quê? Para sinais? Para qualquer ruga que você tenha, por exemplo, na face. Tá. Então, eu tenho um vinco muito forçado na região frontal. Dá para se fazer o botox, mas dá para se preencher. Eu tenho um sulco nas ginanas, aquela linha de boneca, sabe? Marionete, bigode chinês. Uhum. A gente pode utilizar o ácido hialurônico. Ele preenche, ele melhora. Tá. Ele atenua o vinco na sua face. Eu tenho uma ruga muito localizada do lado do olho. Pode se preencher? Pode. Eu posso usar o ácido hialurônico para preencher as rugas nasais? Posso usar. Uhum. Para preencher o colo da paciente, preencher o pescoço, tudo pode ser utilizado o ácido hialurônico. Agora, a grande vantagem dele perante os outros produtos é que ele é um produto absorvível. Tá. Em torno de um ano e meio, ele absorve e volta ao aspecto normal. E você pode fazer novamente. Tem um produto que eu não gosto de utilizar, que é o polimetilmetacrilato. Esse produto, ele não deve ser utilizado, na minha modesta opinião, e acho que na maioria dos cirurgiões plásticos que eu conheço. Por quê? Porque ele é um produto que ele pode dar necrose tecidual e ele é um produto definitivo. E daí, se não deu certo... Então, eu atendo algumas pacientes que vêm com esse produto e, infelizmente, a gente tem que falar que é para o resto da vida. Algumas até pedem para tirar esse produto, mas dependendo da área que for, ele não vai sair. Aliás, em nenhuma área ele vai sair na totalidade. Uhum. E, por exemplo, na face, é praticamente impossível de retirar. Porque ele gruda de uma tal maneira por dentro que ele pega toda a parte de inervação. Ui. Então, corre o risco de você lesar um nervo na retirada e a pessoa ficar com uma paralisia. Deus então, livre. Por favor, não use esse produto. Procure um cirurgião plástico para fazer preenchimentos faciais com um cirurgião plástico. Tá. E esse produto que você falou, que você recomenda, dura quanto tempo? O ácido hialurônico, em média, um ano e meio. Tá. E ele é absorvível. Isso é fantástico. É ótimo, né? Porque, por exemplo, hoje eu quero estar com o meu lábio você maior. Você vai envelhecendo e ele vai junto com você devagarzinho. Ó, um exemplo, uma aplicação que eu faço rotineira para preenchimento de lábio, aumento do lábio, tanto superior quanto inferior, desenho do lábio, desenhar o arco de cupido, tirar o código desenho, de barras, né? Tirar o código de barras, bem lembrado para você. Marcar o jeito. Exato. Isso é fantástico. Quando que não é mais necessário fazer botox? Não. Quando que o botox não dá mais resultado? Quando você preenche, quando você utiliza o ácido hialurônico e utiliza um preenchimento conjunto a ele e percebe que o resultado não ficou harmônico ou agradável, está na hora de partir para um procedimento cirúrgico. Aí já não adianta mais. Já. Óbvio que tem pacientes que se indica de cara, se não passa pela utilização do ácido, por exemplo, do botox. Mas, se a pessoa não é adepta à cirurgia, você lança a mão de outros procedimentos, como, por exemplo, a sutura que a gente pode usar na face para fazer a suspensão facial sem cortes. Né? E você percebe que o resultado não foi harmônico? Bom, então a gente tem que lançar a mão no procedimento cirúrgico. Tá, você promete que você vai voltar aqui para a gente falar principalmente sobre esse procedimento que você faz. Prometo. Que é uma plástica, gente, sem corte. É muito legal. Essa sim é uma plástica sem corte? É. Sem corte. Ele faz um cortezinho aqui, mudou, cortezinho aqui. Hoje em dia não faz nem mais não esse corte. Não faz nem corte. Não. E a anestesia local. Mas assim, vamos deixar bem claro que é diferente do que você vê de propaganda nas redes sociais. Venha fazer uma plástica sem corte. O que é isso que esse povo anuncia? Isso aí eu nem sei. Na verdade, o intuito das pessoas, assim, Fábio, infelizmente, e até profissionais não médicos mesmo que invadem a nossa área, é realmente tirar dinheiro da população. Não acreditem nisso. Eu sempre falo algo que é muito importante. As pessoas me perguntam de valor, quanto custa e tal. A questão é a seguinte. Se você vai em alguma lanchonete, um exemplo, pede um pastel e uma coca e me vem com um valor de R$3... Alguma coisa errada tem, não, né? Pode ser uma carne boa, não. Entendi. Pode. Entende? Então, assim, as pessoas anunciam lipo sem corte, venha fazer, é sensacional, um procedimento facial onde você vai ver, vai fazer, vai melhorar aquilo, isso, aquilo, outro. Não existe milagre. Certo. Certo? Então, procura um cirurgião plástico. Imagina assim, olha, o cirurgião plástico, ele estuda 6 anos de medicina, 2 anos de residência de cirurgia geral, no mínimo, mais 3 anos de cirurgia plástica, presta prova para a Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Olha quantos anos ele estudou. Como é que uma pessoa que é médico apenas,
sem ser cirurgião plástico. Ou outras especialidades, como, sei lá, nem sei, outras especialidades que não médicas, fazem curso de final de semana e vão fazer a mesma coisa que você. É muito perigoso. E como é que as pessoas que estão nos assistindo sabem que o profissional que elas estão indo é cirurgião plástico? Sensacional essa pergunta. Vocês podem entrar num site da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, que é cirurgiaplástica.org.br. Lá vai ter busca por profissional. Você coloca o nome do seu médico e lá já vai dar toda a certificação dele. Se ele é membro titular ou não é, se ele é associado ou não é, se ele é realmente cirurgião plástico ou não. Dá endereço da clínica, dá dados de currículo, website, enfim, dá tudo isso. Então, www.cirurgiaplástica.org.br, buscar profissional, este é o site oficial da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Por exemplo, eu sou membro também da Sociedade Americana de Cirurgia Plástica. Uhum. Então, se a pessoa entrar na ASPES, que é American Society of Aesthetic Plastic, American Society of Plastic Surgeons, você vai entrar lá, tem um link lá que é por buscar profissional, Find Surgeon, né, que é busca de cirurgião, coloca o meu nome e também vai aparecer. Isso é um exemplo de algumas sociedades onde você pode procurar e ver se seu médico realmente é membro. Ah, entendi. Porque é importante isso, né? Super importante. Estarem seguros que estão fazendo com o especialista. Exato. Você continua operando em Curitiba também? Opero em Curitiba, tenho minha clínica lá e as pessoas falam, mas por que que você abriu a clínica em Curitiba? Porque tem muita paciente vindo de lá operar aqui em Ponta Grossa. Não, e é legal, porque você pega uma região próxima claro, de Curitiba também, E eu faço o pós-operatório lá. E também opero em excelentes hospitais e clínicas de Curitiba. E me sinto muito confortável com isso. Tá. Então, eu tenho duas unidades, né? Uhum, enfim, uma aqui e uma lá. É excelente. Eu vou te fazer uma pergunta que eu nunca fiz, posso? Deve. Você nunca sofreu preconceito por ser um cirurgião plástico jovem? Não tem assim, mulher vai falar, isso eu não vou parar com esse menino, é muito novinho. Não tem isso? Fábio, é muito legal essa pergunta. Às vezes eu tô na minha clínica, né? E eu disfarço um pouco a idade, viu, pessoal? Eu também faço alguns procedimentos, que fique bem claro. Ele não é tão novinho assim. Mas eu tô lá, às vezes, quando eu vou atender, assim, por gentileza, sente-se aqui e tal, como é que é seu nome, exemplo? Ah, meu nome é, sei lá, Ana. Ok, dona, o que eu posso te ajudar? Não, eu tô aguardando o Dr. Marcos. É por isso que eu te pergunto, é? Mas eu vou dizer, não, o Dr. Marcos sou eu. Mas você é um menino? Isso é muito legal. Né? E acaba que depois que a gente consulta, óbvio, vem que realmente... Mas é óbvio, né? Tem algumas pacientes que a gente sabe que são de mais idade que optam por cirurgiões plásticos mais velhos exatamente por sentir mais à vontade. Mas hoje em dia isso cai por terra muito com a ajuda da internet, de programas, né, de televisão. Como o seu, por exemplo, elas acabam que te conhecem e já vão. Mas acontece direto isso, com certa frequência. E eu acho muito legal, porque você deve sentir os dois lados, os dois pesos. Claro, né? Claro. Porque tem um lado que a pessoa, eu, por exemplo, penso assim, quanto mais jovem, mais moderno, mais rápido, mais ágil, mais funcional. É. Sentiu o negócio, né? Mas tem essa também de você saber que a pessoa é um profissional capacitado, treinado, pós-graduado, com mestrado, enfim. Então, há todo esse preparo. Exato. Né, que é importante saber. Sim, e hoje em dia, na verdade, a tecnologia fala a nosso favor. Você falou uma coisa que é muito interessante. A velocidade de informação hoje em dia, né? O doutor, é muito assim, grande. Me perdoe falar isso, mas o doutor Google, né? As pessoas hoje têm acesso a detalhes que outrora, 10, 15 anos atrás, era muito não mais tinha. Difícil. Então, os médicos eles têm que se aperfeiçoar, a gente tem que estar em constante aperfeiçoamento, eu digo a níveis de congresso. E daí você atinge um nível onde você é convidado para dar palestras também, tudo isso, né? Mas a evolução é muito rápida, então você não pode ficar para trás. Eu acredito que a evolução da medicina ela é tão rápida, mas tão rápida, que de repente o que eu esteja te falando hoje... Amanhã já muda. Pois é, por isso que eu falo da importância da pessoa jovem estar sempre se preparando, participando de atualizações, etc. E de repente os mais antigos, tem vários que realmente também... Que investem, fazem parte, claro. E são excelentes e discutem e tem muitas técnicas novas que eles apresentam. Agora, realmente, tem muitas pessoas que não procuram... Eu nunca tinha te perguntado isso, né? Bom, foi um prazer te receber, você sabe disso. Eu adoro, me sinto muito em casa. Eu quero, mais uma vez, contar para as pessoas de casa que esse programa é um programa voluntário, onde os especialistas vêm aqui, abrem mão de uma hora muito preciosa do seu dia para esclarecer as dúvidas. Então, muito obrigada mesmo, viu? Obrigado você, é um prazer sempre estar aqui. Eu adoro
quando você me entrevista. Eu estava com saudades da sua risada, eu falei, mas é verdade. E quem tiver pergunta pode enviar para você, pode, né? Pode enviar, vai ser um prazer. Instituto.mt.com.br. É o doutor mesmo quem responde, né? Será um beijo prazer. Beijo enorme para Ana, para filhota, tá bom? Muito obrigado, um beijo a todos, para Ana também, né, que está nos assistindo. E para todos, as todas as cidades que a Fabi citou, é um enorme prazer atendê-las aqui, sejam sempre bem-vindas. Obrigada, viu? Obrigado a você. Bom, eu tenho que terminar o programa de hoje mandando um beijo enorme para o meu irmão Oswaldo, para minha cunhada, que chama, cunhada Fábio, que estão lá em Tibagi assistindo. Beijo enorme para vocês, para a vereadora Cecília, para a vereadora Eli, para a prefeita Ângela Mércia de Tibagi. Beijo enorme, obrigado pela audiência de vocês e a todas as cidades que estão ligadinhas à nossa programação. Olha, agradeço a equipe da ETV que leva o programa até você. A sua oportunidade, a que você me deu de entrar aí na sua casa. E convido você a ficar ligadinho aqui na nossa programação. Desejo que você tenha uma excelente semana ou fim de semana. A gente se vê na próxima quarta. Fiquem todos com Deus, saúde e paz. Tchau, tchau.